Fala aí, beleza? Bom, vamos lá. Na aula de hoje eu vou ensinar para você como tocar a música Eu Navegarei. Bom, para iniciar, vou estar apresentando os acordes, aproveitando para comentar que nós vamos estar trabalhando nessa canção na tonalidade de Lá menor. E o Lá menor vai ser o nosso primeiro acorde em questão. O segundo acorde vai ser o acorde de Sol maior. O terceiro acorde vai ser o acorde de Fá maior. E aí, se por acaso você tem alguma dificuldade com a pestana, assim como a maioria dos alunos que estão iniciando, eu vou te dar uma segunda possibilidade, que seria fazer esse Fá maior parecido com um Dó, né? Então, nosso dedo de número 1 na casa 1, corda 2, dedo de número 2 na casa 2, corda 3. E dedo de número 3 na casa 3, na corda 4, tá? Então a gente vai tocar da corda 4 para baixo. Essa seria uma possibilidade. E o último acorde dessa questão, dessa canção, perdão, vai ser o acorde de Mi maior, tá? O ritmo que a gente vai estar trabalhando vai ser o ritmo pop rock 1, tá? Perdão. O ritmo vai ser o pop rock 2, tá? Então ele vai ficar dessa forma. Duas batidas para baixo, duas para cima e duas para baixo. Vou fazer agora um trecho do refrão para você tocar junto comigo. Vamos lá. E aproveitando, são dois compassos em cada acorde, ou seja, a gente vai fazer esse ritmo duas vezes em cada um dos acordes. Vamos lá? Um, dois, três, quatro. Sol maior. Agora só que com a variação da pestana, né? Fá maior. Então, Lá menor. Agora Fá maior. Bom, também vou apresentar uma possibilidade aí de modificar um pouquinho essa harmonia, tá? E ao invés de fazermos duas vezes, né, dois compassos no acorde de Fá maior, nós vamos fazer o Ré menor, tá? Se caso você tenha uma dúvida, Ré menor. Dedo 1 na casa 1 na corda 1, dedo 2 na casa 2 na corda 3 e dedo 3 na casa 3 na corda 2, tá? Vai tocar da quarta corda para baixo, ó. Então nós vamos trocar, nós não vamos ficar dois compassos no mesmo acorde. Sendo assim, vai ficar desta forma. Um pedacinho do refrão. Então, é isso.
Espero que você tenha entendido. Caso tenha ficado com alguma dúvida, pode estar mandando uma mensagem para mim, entrando em contato. E até a nossa próxima aula. Falou, tchau, tchau.